História de uma garrafa de Maria Saraiva de Menezes. Mariana não sabe que morrerá esta tarde. Para já, acordou toda estressada, estressando o marido e a filha de 5 anos, que nem sabia o que era o stress. São 7 da manhã. É a última vez que Mariana toma o pequeno almoço. Não voltará a fazê-lo daqui à eternidade, mas toma-o a correr porque já está atrasada. Mariana está atrasada para a morte. Corre para morrer mais depressa ao fim da tarde. É preciso deixar a criança na creche para morrer. É preciso deixar o jantar feito para morrer. É preciso telefonar à Dona Lourdes para lhe dizer que engoma as camisas do Zé antes de morrer. Chegada ao trabalho, é preciso fazer todo o serviço e não deixar nada por fazer antes de morrer. Mariana almoça e não sabe que o faz pela última vez. Se soubesse que ia morrer nessa tarde, talvez voltasse à creche para se despedir da filha. Talvez desse um abraço apertado ao Zé. Talvez ligasse à mãe. 17 horas. Faltam 15 minutos para Mariana morrer, embora ela não o saiba. Pica ao ponto, sai a correr, torce o pé com o salto alto na calçada. Recompõe-se, faz-se à estrada para ir buscar a miúda. Não sabe como foi esmagada naquela marcha atrás. Não viu o caminhão que descia a rua a grande velocidade. O camionista, em choque, também não a viu sair de estacionamento. Mariana nunca mais voltará a estar viva. A morte é uma amassada. Havia tanto que fazer. E agora, o que será o jantar?